Ok. Beleza, pessoal? Eu sou o William Ruff. Hoje vou tentar responder aqui algumas perguntas bem interessantes que vocês mandaram aí nos últimos vídeos sobre o evento do Exterminador, beleza? Bora ver então. Mas, antes, vocês sabem como funciona, não esquece de deixar o like aí pra ajudar na divulgação do vídeo e na relevância também, né? Assiste o conteúdo até o fim, se achar que ele foi útil pra você, aí você compartilha aí no Facebook, no WhatsApp, naquele seu grupo de games, bem interessante isso, né? Ou caso você faça parte de algum grupo do Breakpoint especificamente, é um ótimo vídeo pra você postar por lá também, não é verdade? Caso seja novo por aqui, já se inscreve aí, ativa o sininho para não perder os próximos conteúdos, beleza? Vamos que vamos então. Então, como vocês sabem aí, tá rolando o evento do Exterminador em Ghost Recon Breakpoint. E claro que eu tenho feito bastante conteúdo a respeito. Aliás, caso vocês aí não tenham visto, eu completei ambas as partes do evento, né? Fiz em co-op, stealth, tático, vocês sabem como é que funciona, sem HUD e tal. E eu recomendo muito que vejam, beleza? Mas, vamos lá para os comentários. O Jonathan Kawan comentou aqui, é o T-800, só não é o Arnold Schwarzenegger. Então, Jonathan, infelizmente, né, ele não deu as caras. Na verdade, todos nós já imaginávamos isso, porque a Ubisoft não estava usando a imagem mesmo do Arnold, né, na campanha publicitária do evento, então isso já deixava meio claro de que ele não ia aparecer. Inclusive, falei sobre isso no vídeo que eu fiz sobre o evento do Exterminador, caso não tenham visto, recomendo que vejam também. Eu realmente acho uma pena, mas eu acho que eles conseguiram até meio que dar uma maquiada nisso, né? Tem inclusive uma das skins que lembra bastante o Arnold e tem a skin do Kyle Reese, acho que foi o único que eles conseguiram fechar, não conseguiram com a Sarah Connor, que também seria excelente. Enfim, né? É o que tem pra hoje. O Garda Rock comentou aqui, eu achei a skin da loja meio bosta. Se fosse só o robô, só o esqueleto metálico seria mais legal, minha opinião. Então, guerreiro, eu discordo, eu gostei particularmente das skins, achei bem interessante. Tem uma que é o Exterminador ali, de boa, né, sem danos e tal. Tem outra que é mais ele rasgado, aparecendo as partes metálicas, que eu achei bem interessante, até a espinha exposta assim, que eu até gravei vídeo também. Porra, ficou bem maneiro, eu gostei. Acho que ficou até mais interessante que fosse só o esqueleto, né, no caso. Mas, acho que para agradar ambos os lados aí, se tivesse essa skin também só com esqueleto metálico, seria uma boa opção também, né? Mas as que foram entregues, as skins que foram entregues, particularmente, eu gostei. O Kleber Melo comentou aqui, surpreendentemente bom o evento do Exterminador, simples e divertido. Até que enfim a Ubisoft deu uma bola dentro. William, excelente vídeo, como sempre. Primeiramente, Kleber, obrigado aí por acompanhar, obrigado pelos elogios também, né? E eu vou te dizer, cara, que eu concordo totalmente com o teu comentário aí, eu também me surpreendi bastante. Eu imaginei que o evento fosse ser alguma coisa meio parecida ali como foi o evento do Predador, do Wildlands, né? Uma coisa um pouco mais simples, tipo, vai em tal local e elimine a ameaça, né? Inclusive, tá saindo nos próximos dias aí uma análise que eu fiz entre o evento do Exterminador e do Predador, ficou bem interessante, logo tá saindo aí pra vocês, beleza? Mas, como eu ia dizendo aqui, eu achei bem interessante, o evento do Exterminador ficou, acho que ficou bem desenvolvido, com uma historinha bacana, né, e tal, tem um roteirozinho ali, e além disso ainda tem aquelas missões ali, tipo as missões de facção, que dão as recompensas e tudo mais, diariamente essas missões iam sendo renovadas e tudo, é uma forma também de chamar os players a estarem sempre entrando e se envolvendo com a história, achei bem interessante, e tá de parabéns, realmente. A Ubisoft aí fez um trabalho bacana com esse evento, né, do Exterminador. Clau Sniper comentou aqui, e aí William, esse evento é temporário ou vai ficar lá nos eventos para sempre? Então, esse evento ele vai ser mais ou menos como aconteceu com o do Predador, ele vai ficar lá, você vai poder fazer a hora que você bem entender,
Quem comprar o game daqui a sei lá quanto tempo, 5 anos, vai conseguir fazer. Agora, as recompensas você só consegue receber até o final do prazo. Ou seja, esse evento aconteceu ao longo da semana, está acabando agora, dia 6. Então até lá você ainda consegue receber as recompensas e consegue fazer as missões diárias. Depois disso, as missões diárias vão sumir e vai ficar só o evento mesmo. Quem quiser fazer, faz, mas não vai ganhar nada por isso, ok? O Yutro 213 comentou aqui: o que irrita é que o Exterminador sempre te acha exatamente onde você está, não importa onde você se esconda. Então, Yutro, o Exterminador, ele é um caçador, ele é muito parecido com o Predador, né? Porque ele é um caçador, ele realmente vai te rastrear, vai te procurar. Inclusive, eu acho que essa é uma das principais diferenças entre ambos os eventos. No caso do Predador, a gente tinha ali uma área onde a gente ia combatendo o Predador, uma espécie de arena, né, que a gente lutava com ele. No caso do Exterminador, não, a gente tem um pouco mais de área para atuar, menos na parte final, né? Na parte final a gente luta com o último ali numa arenazinha também, mas de uma forma geral a gente pode ali combater com eles tranquilamente no ambiente aberto. Se você quiser fugir, você foge. Se você quiser encarar, você encara. Você tem liberdade aí total para poder abordar da forma que você bem entender. E caso você tente fugir, ele vai tentar te caçar, sim, ele vai correr atrás de você. Se for mais de um, dá muito mais trabalho, né? Mais de um exterminador, no caso, dois ou três. Eu achei bem interessante essa fórmula, show de bola. O Fábio Nascimento comentou aqui: William, quais são as recompensas pós-desafio? Tô procurando em vários vídeos, mas ainda não vi. Então, na verdade, tem sim alguns vídeos a respeito. Eu cheguei a ver, agora eu não lembro se foi BR ou se foi gringo, mas tem alguns sim. Agora, basicamente é o seguinte: as recompensas são skins, né? Tem algumas armas, nenhuma muito interessante, além da própria arma principal, que é a MK-14 Terminator, né? Que é muito boa, por sinal. Tem aquele fuzil de assalto, que é da Resistência, que também é um fuzil interessante. Tem a Uzi, tem as skins, né? Tem várias skins do Exterminador. Tem uma skin do Kyle Reese que ficou muito boa, perfeita. Acho que só conseguiram fechar com ele, né? No caso, a Ubisoft só conseguiu fechar com o Kyle Reese. Uma pena, né? Se eles tivessem fechado com todos, com a Sarah Connor, com o próprio Arnold, né? Teria ficado muito bom, mas infelizmente só apareceu o Kyle Reese, mas já tá valendo. Agora, essa do Kyle Reese é paga, ok? Ela não é distribuída gratuitamente, não é uma recompensa, né? No caso, ela tá para ser vendida na loja. Não apareceu também a Harley Davidson Fat Boy, que eu esperava bastante, acho que ia ficar bem maneiro. Apareceu uma outra moto lá, nada a ver, que a gente ganha, bem sem graça. Tem corte de cabelo, tem um monte de coisa, né? São ao todo 23 recompensas, vale a pena. Tá valendo até dia 6, então corre lá que ainda dá tempo de conseguir. O Loop Tulu Gamer tá comentando aqui: tem um jeito mais fácil de matar sem usar a arma, é só chegar perto de um lago e espera eles chegarem e vão morrer, já que são máquinas, né? E é verdade, eu achei bem maneiro isso, né? Ficou meio que um easter egg assim, eu vi muita gente fazendo, eu não cheguei a fazer na verdade, mas eu achei bem interessante e eu me diverti quando eu vi a primeira vez. Fica a dica aí pra quem quiser tentar, é bem engraçado. O Phantom comentou aqui: é preciso do que para fazer as missões do evento? É preciso ter uma das edições mais caras do game? Pois para mim o evento está bloqueado. Então, Phantom, na verdade o evento está disponível para todos, né? Eu não sei por que motivo está bloqueado para você. Seria interessante você entrar em contato com o atendimento da Ubisoft. No próprio site você consegue, tem lá um chat, você é atendido bem rápido. Vale a pena dar uma olhada lá, ok? E lembrando que o evento vai até dia 6, então, né, acho que ainda dá tempo de você correr lá, resolver a situação, voltar a fazer e receber tudo, tem umas recompensas maneiras, viu? Então é isso, pessoal. Agora é com vocês. E aí, o que é que vocês estão achando aí do evento do Exterminador?
comentem embaixo as suas impressões, ou podem também fazer novas perguntas, caso tenham mais dúvidas. Aí eu posso fazer até uma segunda parte desse vídeo aqui, respondendo perguntas. Muitas perguntas são duplicadas, as pessoas perguntam várias vezes a mesma coisa, então eu acho interessante, quando algumas perguntas se repetem muito, fazer esse tipo de vídeo, porque aí eu já respondo a todo mundo de uma vez só. Melhor que ficar respondendo a um, depois responde a outro, e aí aparece outro e pergunta a mesma coisa e tal. Enxugar gelo. Só lembrando que a gameplay que você viu ao fundo aí é desse vídeo que está aparecendo aqui. Recomendo que veja, porque ficou muito bom, caso ainda não tenha visto, ok? Se quiserem ajudar ainda mais o canal a ganhar recompensas exclusivas por isso, participar dos vídeos, trocar uma ideia comigo, fazer parte do grupo exclusivo no WhatsApp e receber os vídeos de forma antecipada, torne-se membro e você vai ganhar vários benefícios como esses. Tem outros ainda, ok? Então vale a pena. Valeu, falou. E até a próxima. One, two, three.